Ficou bem legal, gente. Olha que linda, simples e elegante. Vou te mostrar a parte de trás. Ficou bem compridinha, olha. Aqui. Oi pessoal, tudo bem? Gente, quem quem tiver entrando no meu canal pela primeira vez, ative o, é, se inscreva, ative o sininho para receber as aulas, tá? E eu tenho Instagram, Facebook, tudo meu zivalim. Gente, olha para fazer essa peça, é um casaquinho. Eu vou usar quatro novelos do fio. Anne da Círculo, brilho. Eu tô aqui com o brilho. Essa cor aqui é a 8001. Ele é um beijinho, bem claro. E ele tem esses brilhos, ó. Ele já vem assim, tá? Eu vou usar quatro novelos pra fazer no tamanho P. Essa é uma peça de tamanho P. Ó, sobrou isso de quatro novelos, tá? Vou usar a agulha número dois milímetros, dois milímetros, e vou usar também ó: agulha de acabamento, tesoura, e três botões para colocarmos na frente da peça. Gente, uma dica que eu dou: ela é um número, ela é feita em, na correntinha em correntinhas múltiplos de cinco em cinco. Se você quiser fazer um tamanho maior, é só você tá aumentando de acordo com o tamanho que você queira. Por exemplo, se você quiser fazer ela no tamanho M, você aumenta no mínimo assim, tipo 20 pontos para a parte das costas e para cada lateral da frente, você aumenta mais 10 pontos. Se você quiser fazer um tamanho G, você aumenta o dobro, aumenta 40 pontos na parte das costas e 20 pontos para cada lateral da frente, ok? Este é o gráfico do ponto que nós vamos trabalhar nesta peça, tá, gente? Gente, essa peça ela é aberta. Nós vamos iniciar fazendo Fazendo aqui um cordão com 230 correntinhas. 230 correntinhas. Eu vou fazer a parte das costas e as duas laterais da frente até chegar na altura da cava. Feitas 230 correntinhas, vou fazer três correntinhas. Essas três correntinhas elas dão a altura e já equivale um ponto alto. Aqui dentro eu vou fazer mais duas, dois pontos altos. Um dentro da mesma correntinha, da quarta correntinha. Dois. Ficando aqui, gente, com três pontos altos. Agora eu vou pular cinco correntes. Uma, duas, três, quatro. Na quinta corrente, eu vou fazer um ponto mais cinco pontos altos. Um, dois, três. Quatro, cinco. Novamente vou pular uma, uma, duas, três, quatro. Na quinta. Mais cinco pontos altos. Um. Então, são números múltiplos de cinco. Três, quatro, cinco. Vou completar a carreira toda dessa forma. Chegando no final da primeira carreira, eu já fiz aqui, ó os três pontos altos, só três, tá gente? No final nós vamos fazer sempre três. Aqui eu faço um, as três correntinhas, dentro do mesmo espaço eu vou fazer mais dois pontos altos, um, dois. Venho no próximo espacinho e vou fazer mais cinco pontos altos, um, Dois, três, quatro, cinco. No próximo espaço, pulando um bloquinho de cinco, mais cinco pontos altos aqui: um, dois, três, quatro, cinco. Assim, gente, nós vamos continuar. Olha aqui. Se nós vamos continuar até o final da carreira. Cheguei naqueles três pontinhos finais da última. No finalzinho. Aí eu venho no primeiro. E vou fazer um ponto alto. Terminando dessa forma aqui. Eu viro o trabalho. Aqui eu vou fazer as três correntinhas dentro do mesmo espaço, eu vou fazer novamente dois pontos altos: um, dois, laço a minha agulha e aqui eu vou fazer repetidamente os cinco pontos altos. Ó. E vamos repetir, gente. Olha como vai ficar, tá? Sempre quando eu chegar no final, eu vou pegar aqui um ponto alto e volto com os três pontinhos. Esta repetição e esta este ponto nós vamos trabalhar até ficarmos na altura da cava dos braços. Olha o tamanho que tá ficando. Olha o ponto como fica. Gente, é um ponto bem fácil de fazer, tá? É bem gostoso de trabalhar com ele. Bem simples. Gente, aqui eu completei 46 carreiras, tá? Até aqui. Você conta as carreiras assim, olha. Deixa eu vir aqui no início. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá? Eu tenho aqui quarenta e seis carreiras. Agora, nós vamos dividir, olha aqui, no meio, ah, aqui eu dividi para. A parte menor aqui eu tenho um bloquinho, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Eu conto com esse daqui. Onze bloquinhos. Onze bloquinhos nós vamos ficar para o lado menor, tá? Porque nós vamos transpassar. Esta blusinha, a parte da frente só. Para as costas, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois bloquinhos. Assim, de cinco pontos altos. Eu já deixei separado aqui. Para o lado maior da outra lateral da frente, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. E aqueles três aqui, então, são treze e meio, tá? Eu terminei a carreira dessa forma aqui. Então são 13 e meio bloquinhos deste com cinco pontos altos, tá? Então eu deixo separadinho aqui porque essa é uma lateral da frente, tá? Agora nós vamos trabalhar as três partes cada uma separadamente. Esta é a parte das costas e essa é a outra lateral da frente que eu vim trabalhando até aqui sem cortar o meu fio. Eu já fiz a primeira carreira porque ela é exatamente a continuação igual. Não vou trabalhar os dois últimos bloquinhos aqui. Eu vou deixar eles aqui. Esses dois bloquinhos eu vou deixar também na parte das costas, que eles vão ficar assim, embaixo, olha, do braço vai ficar aqui, para a cava da manga, tá? Então, aqui, gente, agora eu vou virar o trabalho e vou trabalhar esta carreira a mesma coisa, tá? Eu vou fazer assim, olha. Aqui eu vou fazer três correntinhas. Vou fazer aqui os dois pontos altos, ficando com os três pontos altos, e vou continuar o meu trabalho exatamente a mesma coisa, tá? Vou fazer aqui os cinco pontos altos. Quatro cinco, e vou continuar trabalhando até chegar aqui. Aqui será a parte do decote. Quando eu voltar, vou fazer a carreira até o final. Quando eu voltar, é que eu vou começar a diminuição. Para o decote, e no final da carreira, termino igual. Aqui é o meio onde vamos começar a fazer o nosso decote, tá? Olha. Aqui nós vamos fazer uma diminuição. Eu vou começar aqui, ó, a diminuir os dois primeiros pontos aqui. Aqui eu vou fazer as três correntinhas. Vou fazer aqui. Olha, eu fiz aqui os dois pontos altos, ficando com três. Gente, aqui eu tenho cinco, certo? Então na próxima eu quis eliminar dois pontos aqui então aqui eliminando dois pontos mais esse eu eliminei três pontos certo mas esse daqui mais dois daqui eu eliminei três três pontos eu fiquei com três pontos então eu vou trabalhar ó esses três pontos aqui e vou trabalhar aqui mais os cinco pontos vou fazer a carreira completar essa carreira normalmente tá como eu estava fazendo, eu vou completar ela os cinco pontos, ó, aqui eu já comecei a diminuição, ó, aqui, tá? Para o decote. Aqui, eu vou continuar a carreira até chegar aqui, eu vou fazer normal. Aqui, nesta parte da cava, nós vamos fazer reto. E na parte do decote nós vamos ir diminuindo, fazendo uma escadinha aqui. Cheguei no final da carreira na parte do decote. Eu termino a carreira dessa forma aqui, com um ponto alto aqui no meio. Agora aqui nós vamos fazer um, dois, três correntes. Aqui dentro nós vamos novamente fazer um dois pontos altos e venho aqui e faço os cinco pontos altos e continuo a carreira da mesma forma. E dessa forma, gente, eu vou repetir esta carreira fazendo esta diminuição Assim, tá? Desse jeito aqui. Que eu expliquei até agora, essa parte aqui, tá? Eu vou fazer essa diminuição, ó. Aqui era reto, agora aqui nós estamos diminuindo. Eu vou fazer essa diminuição deste lado e deste lado aqui, que é a cava do braço. Eu já diminui esses, esses dois aqui, esses dois bloquinhos. Então, aqui nós vamos seguir reto, tá? E aqui nós vamos, olha, continuar essa diminuição até chegar aqui em cima. Vai ficar um, um pedacinho assim, mais ou menos. aqui, gente, olha como tá ficando. Aqui, ó, é a parte do decote. Eu fui diminuindo, né? Como eu já expliquei. Aqui são os dois bloquinhos. Aqui nós já chegamos. Olha, aqui eu completei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu estou na carreira de número onze. Aqui, olha, eu estou do lado da cava. Já terminei. Não vou mais diminuir. Eu vou subir essa parte reta agora, tá? Então, essa parte aqui nós vamos fazer algumas carreiras. Vai e volta reto, mantendo um, dois, três, quatro, cinco e meio bloquinhos. Olha como ficou, gente. Dessa forma aqui. Aqui, olha. É a parte da cava do braço tá e aqui o decote olha só, aqui ao todo, nós ficamos com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, dezoito, 19, 20, 21 carreiras aqui eu tenho. Aqui eu tenho 21 centímetros. Tá aí, você termina aqui, corta o fio e vai reservar esta parte aqui para você depois costurar a peça aqui tá um pedaço de fio para depois você costurar aqui na parte das costas. Agora, gente, esta parte aqui é o lado menor, certo? Agora aqui nós vamos fazer o lado maior, mas ele é a mesma coisa. O que vai dar diferença um pouquinho aqui nesta parte aqui, que é a parte da é uma da... é a parte que vai ficar do lado do direito, tá? Ela é maior, ele tem, eu acho que dois bloquinhos a mais. E, gente, essa já é a, a, o próximo a próxima lateral que nós vamos fazer. Então, aqui nós vamos deixar esses dois aqui. Eu estou do lado do avesso, eu vou colocar o meu fio aqui. E vou iniciar a peça por aqui. Essa parte aqui. Eu recoloco o fio aqui, aqui eu vou trabalhar, aqui eu vou trabalhar as três correntinhas, uma, duas, três, vou fazer os dois pontinhos, um e dois pontinhos altos, venho aqui. Lembrando que a parte do decote nós vamos diminuir, mas a parte da, do braço a gente vai subir reto, tá? Aí a gente não diminui na, na parte do braço tá para ficar igual do outro lado, assim, isso aqui reto. E aqui nós diminuímos. Então agora aqui, gente, nós vamos já começar a diminuir já na primeira carreira. Aqui, tá? Aqui a gente já começa a diminuição. Aqui, ó, eu vou continuar a fazer a carreira até chegar lá no finalzinho dela pra gente estar tá diminuindo juntos. Aqui no final, gente, olha da carreira, eu já vou começar aqui, tá? A fazer a parte do decote tá já lá na primeira na primeira carreira, olha, na primeira carreira, eu já vou fazer o decote. Por que, que deste lado eu vou fazer assim? Porque deste lado aqui eu tenho dois bloquinhos a mais tá? Então, eu vou fazer já na primeira carreira, ali eu fiz na segunda, aqui eu fiz na primeira. Tá, então nós vamos agora diminuir exatamente igual nós fizemos. Agora nós vamos subir fazendo a mesma coisa que foi feito para o outro lado, tá? Quando chegar a ficar com a mesma quantidade de cinco bloquinhos e meio, eu vou subir reto até eu completar a quantidade exata de carreiras e também vou ficar. Aí a partir daí com os 21 centímetros. Tá, gente? É a mesma, o mesmo processo de trabalho. Dessa forma, gente, já encerrei os dois lados, olha. Aqui, como eu falei, essa parte é maior. Que a gente tem aqui, deste lado aqui, dois bloquinhos a mais, certo? Então, essa parte vai ficar em cima aqui, ó. Vai ficar aqui nessa parte aqui foi diminuído ó nas laterais eu fiquei com um dois três quatro cinco seis. na parte menor eu fiquei com um dois três quatro. aqui vai ficar dessa forma aqui. terminada aqui as 21 carreiras assim vou cortar da mesma forma, Já encerro essa carreira aqui. Agora nós vamos fazer a parte das costas. A parte das costas, gente, eu só não vou fazer esses dois bloquinhos aqui. Vou iniciar aqui e vou fazer reto, tá? E esses dois últimos aqui também eu não vou fazer. Aí eu vou fazer essa parte aqui. 21 carreiras reto, tá? Não preciso iniciar com vocês, porque é só colocar o fio aqui e fazer a mesma coisa, o mesmo ponto. Só que nós vamos subir essa parte reta. Essa parte aqui nós vamos crescer reto 21 carreiras, tá? Continuando o mesmo ponto. Eu vou fazer o meu e já volto. E eu completei as 21 carreiras reto. Chegando no final das 21 carreiras, você corta o fio, tá? E vamos reservar essas duas partes, essas três partes. Aqui ficou a parte da frente aqui. A cava que foi dividido no meio aqui, separamos, né? Os dois bloquinhos. A parte das costas que ficou reta, e a outra lateral da frente. Essas partes aqui, gente, nós vamos dobrar para frente, aqui, e vamos costurar aqui. Olha. Vamos costurar aqui assim. Eu coloco, vou colocar o fio dentro de uma agulha de acabamentos e aqui eu vou unir as duas partes. Eu procuro costurar pegando sempre a costura pelo lado do direito. Assim. Sempre nas alcinhas do ponto, tá, gente? Olha. Procura costurar. Olha, os pontos assim. Dessa forma aqui, aqui um pontinho de cada lado aí, eu vou costurar esta parte e a outra do outro lado tá são os ombros. Gente, aqui é a nossa manga, tá? Eu inicio com 50 correntinhas. Vou fazer aqui oito carreiras. Eu conto dessa forma uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras e vou começar a fazer o aumento, tá? Aí eu vou fazer cinco carreiras, eu faço outro aumento, mais cinco carreiras, outro aumento, mais cinco carreiras, outro aumento, tá? Eu vou aumentar eu vou aumentar. Olha, eu vou aqui. Eu inicio com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove bloquinhos. Aqui é metade e metade do bloquinho. Então, com esses nove bloquinhos, eu vou aumentar e chegar aqui no final com 19 bloquinhos. Tá, eu vou iniciar a, a nossa manga fazendo eu já fiz uma né agora eu vou fazer a outra ensinando passo a passo para vocês tá olha aqui eu vou iniciar a manga fazendo cinquenta correntinhas duas três quatro cinco seis sete oito nove dez tá correntinhas faço mais uma duas três correntinhas na quarta eu vou fazer mais dois pontos altos aqui gente eu vou contar um dois três quatro na quinta correntinha eu vou fazer novamente cinco pontos altos gente eu vou repetir este processo tá pulando cinco correntinhas um ponto alto é cinco pontos altos Cinco correntinhas, cinco pontos altos, e vou repetir até no final aqui. Eu vou ficar com três os três pontos altos no último ponto aqui, tá? Vou virar o trabalho e vou continuar fazendo, gente, olha, vou mostrar aqui. Vou continuar fazendo a mesma sequência, tá? Igual, sem nenhuma mudança. Vou fazer uma duas três quatro cinco seis sete oito até aqui gente percebe que aqui foi o aumento tá oito carreiras então eu vou fazer as minhas oito carreiras nesta mesma repetição igual nós fizemos igual nós fizemos na peça tá na blusa eu vou continuar fazendo as oito carreiras na hora do aumento eu venho olha Aqui é a única coisa, olha gente, o aumento é isso aqui. É você no final aqui, vez de você virar e fazer os dois pontos altos, né, as três correntinhas, dois pontos altos, você vai fazer os cinco pontos altos, tá? Então aqui é o nosso aumento. E na próxima você vai fazer novamente mais cinco pontos altos aqui. Esse será o aumento, tá gente? Isso dos dois lados. Olha, já completei as oito. Carreiras. Gente, o final fica com os três, olha, os três últimos pontinhos, tá? Quando você. Um, aqui, assim, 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 tá? Olha, aqui. Mesma coisa dos dois lados, tá? Vamos trabalhar igual. Até as oito carreiras. Ó. Uma duas três quatro cinco seis sete, oito carreiras, tá terminamos aqui agora nós vamos fazer o aumento. nós vamos trabalhar aqui as três correntes aqui dentro, ao invés de fazermos somente os três pontos altos aqui aqui nós vamos fazer novamente cinco, tá aqui vamos ficar com cinco pontos altos dois. Três, quatro, cinco, e vamos repetir o mesmo processo, tá? Chegando aqui no final, mais cinco pontos altos, ficando assim, gente, olha, olha, os cinco pontos altos aqui, vamos fazer a carreira e os cinco pontos altos. Quando voltarmos na carreira, nós vamos fazer os três pontos, as três correntinhas. Aqui nós já vamos fazer mais dois pontos, tá? Mais dois pontos altos aqui para iniciar a próxima carreira. Isso nós vamos fazer as duas laterais. Olha. Tá? Vou chegar no final da carreira aqui e volto para te mostrar. Cheguei no final da carreira. Aqui neste final, como eu vou fazer essa carreira, o aumento, então eu aumentei no início e vou aumentar no final também. Três, quatro e cinco. Vira o trabalho. Uma, duas, três correntinhas, ó gente, essa carreira ficou ó um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze motivos inteiros, tá porque eu aumentei um, um no início e um bloquinho no final, um bloquinho no início e um no final. agora aqui eu vou fazer ó um e dois, ficando com aqueles três pontinhos altos no início, eu vou fazer a carreira até o final, tá? Uma, duas, três. Aqui os cinco pontos, quatro, cinco. No final eu vou fazer a mesma coisa, os três Aqui, tá? Esses três pontinhos, eu vou repetir aqui no final os três pontinhos. Fiquei no final da carreira, aqui eu tenho cinco pontos altos. Eu venho no último. Neste último, eu vou fazer um, dois, três, viro o trabalho. Aqui eu faço um, dois, três. Aqui, gente, eu vou fazer, ó, os cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Tá? Gente, dessa forma aqui, eu vou estar aumentando, ó. Aumentei esse um bloquinho aqui. Tá? Fazendo dessa forma, ele se mantém aqui, nesta carreira aqui, a mesma quantidade de bloquinhos. Eu comecei com nove, agora eu estou com onze, tá? E aqui, chegando no final, aqui, olha, até aqui, eu vou fazer cinco. E aqui eu faço um ponto alto. Final da carreira, eu fiz aqui os cinco pontos altos. No último ponto alto da carreira anterior, eu vou fazer o ponto alto. Opa, aqui. O ponto alto. Gente, agora eu vou manter. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Eu vou manter os 11 bloquinhos por mais cinco carreiras. E depois eu vou fazer novamente este aumento que eu acabei de explicar para vocês, tá? Essa, essa carreira aqui ó, essa aqui se dá o aumento. E aí eu continuo dessa forma aqui, tá? Eu vou aumentar, gente, desta forma a cada cinco carreiras. Quando eu chegar lá no finalzinho, já tiver com os 19 bloquinhos, eu volto aqui para mostrar como tá ficando e também porque nós vamos ter mais um pedaço para fazer reto sem aumento. Então a manga ficou dessa forma, gente. Aqui foram oito carreiras com os nove bloquinhos completos. Sem contar esses dois aqui. que Aqui tem três pontos altos e aqui tem três pontos altos. Aqui tem nove bloquinhos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí eu mantive os nove bloquinhos por oito carreiras. Aqui eu aumentei de nove. Eu fiz aquele aumento, ficou 11. Mantive por mais cinco carreiras. Os cinco. Aqui eu aumentei novamente. Cinco carreiras. Aí mantive as cinco carreiras. Mantive os 11 bloquinhos por mais cinco carreiras. Aqui oito carreiras. Aí aqui cinco. Aumentei novamente, ficou com 13, fiz mais cinco carreiras, aumentei novamente, fiquei com 17, fiz mais cinco carreiras, aumentei novamente, fiquei com 19, fiz cinco carreiras. Quando eu cheguei nos 19, eu subi reto, tá, gente? Eu fiz reto. Fui fazendo reto, olha, você percebe que ele foi reto, reto, até eu completar daqui até aqui, 21 carreiras, tá? Olha, na minha medida deu, por centímetros, deu 50 centímetros, ok? Feito isso, você corta. Você corta o fio aqui, olha, deu 19. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Aqui são os três pontinhos que fica nas laterais, tá? De um lado e do outro fica assim. Então, gente, com 19, 21 carreiras, 53 centímetros, eu faço as duas mangas, tá? Já fiz as duas mangas. Agora, as duas mangas, gente, nós vamos costurar esta parte aqui, tá? Da mesma forma como a gente costura. Costuramos os ombros, tá? Você une assim e vai costurando aqui. Eu vou costurar as minhas duas mangas e volto pra gente, olha. Aqui já costurei também, olha, os dois ombros, certo? Já fiquei com os dois ombros costurados dos dois lados. Ficou dessa forma aqui, deixa eu virar para cá. Aqui, ó. Ficou aqui a metade, lembra que eu fiz a marcação lá no início? Então, no início das cavas. Aí eu vou costurar a manga. E vou vir, depois da manga costurada, nós vamos pregar ela assim, gente, olha. Então, é uma cava quadrada. Olha, nós vamos costurar ela aqui. vamos encaixar a manga nessa parte aqui. Primeiro nós vamos costurar a lateral dela. a manga costurada até aqui esse pedacinho da, ó, você deixa esse pedaço aqui ó na mesma no mesmo tamanho para você depois costurar, porque aqui essa parte aqui, gente, olha, nós vamos costurar... Assim na manga, olha. Essa aqui. Essa parte toda aqui. E essa parte do lado de cá. Tá, olha. E a manga. Então, nesse caso, você costura a manga. Faltando aí, ó. Quase três dedos. Tá? Dois dedos e meio, mais ou menos. Que é o tanto, tamanho daqui, ó. Dessa lateral aqui embaixo do braço. Aqui nós vamos costurar assim. Essa parte aqui, você vai costurar aqui, ó. Da medida que nós marcamos, lembra da medidinha? Essa daqui? Então ela vai ficar bem no meio da costura. Porque aqui é a costura da manga. Olha como ficou a costura da manga. Tá? A costura da manga ficou aqui. Nós vamos colocar. Posicionar ela embaixo e aí nós vamos pegar a parte de cima. Olha, essa aqui é a parte de cima de uma das laterais. Aí nós vamos encaixar o meio aqui com o meio aqui. Olha. Os dois meinho. Já estou com o meu fio aqui. Eu vim costurando de baixo para cima, chegou aqui. Olha, tá. Então, eu vou passar o meu fio para o lado de cima. Venho aqui no meio, bem no meio, e vou costurar. A costura é a mesma coisa, tá? Nós vamos repetir a costura, costurando sempre. Do lado do direito da peça. Aqui, esse quadradinho, olha. Eu vou costurar aqui, embaixo do braço. Vou costurar aqui e depois eu vou costurar em volta do braço da mesma forma, tá? Aqui, ó. ó. Vou costurar aqui. Olha, já estou chegando no cantinho aqui. Cheguei no cantinho. Agora eu vou subir costurando a parte da lateral. Olha. Eu costurei aqui embaixo do braço. Agora eu vou costurar a lateral toda. Eu vou costurar, gente. Olha, procura, procura aí encaixando. Olha como que vai ficando. Eu costurei. Ó, vou pôr minha mão aqui para você ver melhor. Ó, você vai costurar aqui e quando chegar aqui vai fazer a mesma coisa. Encaixa, encaixa aqui. E costura essa partezinha aqui do outro lado da cava, tá? Até chegar aqui, ó, onde você marcou no meio. Eu vou costurar em volta dela toda, tá? Dessa forma. Gente, eu tô aqui chegando no finalzinho. Olha, da costura. E eu voltei aqui para te mostrar, olha quase você nem percebe onde foi costurado aqui ó aqui e aqui olha costura aqui embaixo, eu estou embaixo do braço lembra nós começamos aqui fizemos esse quadradinho e subimos gente eu vim costurando aqui olha costura tá aqui. Eu vim costurando, vai, olha, você vai medindo. Mas olha a costura, mas olha só o encaixe do braço perfeito. Então é assim, ó, costurei aqui em cima do ombro, fui costurando, vim costurando e do outro lado, ó, continuei costurando, vim costurando, fiz a parte do quadradinho aqui embaixo do braço. Agora aqui eu vou terminar junto com você. Daí você vai ver aqui, olha como que lembra a marcação. Olha. Vou costurando assim. Até terminar de costurar toda a parte do braço. Gente, agora aqui eu vou tirar. Eu só deixei aqui para você é, ter ideia da onde a gente está costurando, tá? Aqui eu terminei, olha. Como você pode ver, já já era. Tá? A costura já está perfeita. Eu gosto muito de fazer esse tipo de manga aqui. Vou passar, olha, eu tô bem na costura. Aqui a costura. Aqui a costura embaixo do braço, tá vendo? E aqui é o finalzinho da costura. Agora eu vou virar para o lado de dentro para arrematar. Daí você pode arrematar da forma como você está acostumada. Eu faço assim. Opa. Bati aqui o braço na câmera. Eu faço assim, olha, vou fazer mais um para ficar bem firme e pronto. Aqui eu vou virar para você ver como ficou ali embaixo do braço. Perfeito, olha. Aqui embaixo do braço, aqui ó, bem aqui. Aqui é uma costura e a costura aqui. Eu vou virar a, a peça para você entender melhor. Olha a manga, eu gosto muito, gente, de fazer as, essa manga quadradinha aqui e ela dá um caimento legal. Ela se encaixa bem tá e você não precisa ficar fazendo muita diminuição na manga é quase que reta a manga é reta né você não precisa chegar aqui e ficar fazendo aquelas diminuições então eu acho que assim fica bem legal olha como ficou a manga olha o encaixe aqui já costurei as duas mangas aqui uma a parte da frente Aqui, aqui a outra manga estando com as mangas costuradas, as duas. Agora, nós vamos fazer em volta de toda aqui, dos punhos da manga e também em volta da blusa. Três correntinhas dentro do mesmo espaço, nós vamos fazer mais três pontos altos: um, dois, três, contando com as três correntinhas iniciais. Quatro venho dentro desse espaço de correntinhas e faço um ponto baixo. Vou repetir três correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer um, dois, três, ficando com quatro pontos altos. Aqui eu faço outro ponto alto, ponto baixo. Gente, eu vou repetir em volta de toda a peça, tá? Vou repetir em volta das duas. É, mangas e da peça inteira tá da peça toda resultado gente do acabamento eu já fiz toda a parte de em volta da peça cheguei no final da carreira eu vou introduzir este último ponto aqui olha terminando aqui Agora, esse fiozinho, é claro, nós vamos esconder ele aqui dentro, né? E a peça tá pronta, gente. Olha um detalhe. Ficou toda assim. Olha o acabamento, ficou bem assim. Era 1500 metros, né? Ó. Toda em volta da peça toda, tá? Olha, os decotes. Olha como ficou. E, claro, você coloca um botão. Olha o botão, eu coloquei aqui. Você fecha aqui, costura o botão, tá? Eu coloquei três botões, ó, no, na terceira fileira de carreira. Aqui, você não precisa fazer um, uma casa, porque, como o trabalho já é vazadinho, você vai usar o mesmo vazado do ponto para para encaixar o botão certo? Então a peça ficou assim deixa eu te mostrar ela aberta aqui e depois eu vou para você dar uma olhada como ficou mais ou menos aqui olha aqui é o decote que ficou bem legal viu gente olha ficou linda linda mesmo amei essa peça e aqui as as mangas Ficou muito bacana tá gostei bastante espero que você também tenha gostado da minha peça da minha aula tá gente qualquer dúvida pode me perguntar assim que possível eu respondo tá se inscrevam no meu canal e Ative o Sininho para receber as aulas eu tenho Instagram euiva Fanpage Neusi Valim, Facebook Neusi Valim. Um beijo a todas e fiquem com Deus. Até a próxima aula. Ficou bem legal, gente. Olha que linda, simples e elegante. Vou te mostrar a parte de trás. Ficou bem compridinha, olha. Aqui.